E é gol! Ele garante! Pro gol! Bateu e converteu! É gol! Bola pro fundo do gol! É gol! Ele bateu e fez! Que cobrança! É gol! Com muito risco! Arriscou, mas converteu. Mostrou categoria. Defendeu o goleiro! Convicção, ele bate firme e faz. Todo o futuro da disputa em uma cobrança apenas. Tem que fazer. Bateu pro gol. Boa cobrança. Todo foco nele. É o pênalti que pode liquidar a parada. Bateu, acabou! Para encerrar a disputa por pênaltis, Caio! Que grande vitória, Vilani!